take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. I go, and then you go out and spill the truth. Can we both say the words and forget this? Yeah, is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Isso é Jogo Aberto SC, sexta-feira, dia 23 de outubro. Seja bem-vindo à Casa do Futebol Catarinense, meio-dia e 31. E a gente começa o programa de hoje falando sobre a Série A do Campeonato Brasileiro, 32ª rodada nesse fim de semana, mais uma rodada importantíssima. Dá uma olhadinha nos jogos que nós teremos. Serão dois no sábado e um no domingo. Figueirense e Santos jogam no sábado no estádio Orlando Scarpelli. Atenção, torcedor, jogo do Figueira é 18h30, assim como Inter de Porto Alegre e Joinville lá no Gigante da Beira Rio. Jogo também marcado para 18h30, às 5 horas da tarde. Só que no domingo, Chapecoense e Avaí. Chapecoense que, inclusive, enfrentando uma barra danada para chegar até Chapecó. Para você ter uma ideia, hoje pela manhã estava aqui em Florianópolis. Já já mais detalhes. Vamos até o estádio Orlando Scarpelli, palco do jogo. Entre Figueirense e Santos, por lá está o Lucas Miranda. O que, olha, pelo que observei, a chuva deu uma trégua e a drenagem do gramado do Scarpelli funcionou, né? Boa tarde. É isso mesmo. Boa tarde, Gustavo. Amigos do Jogo Aberto SC. Pois é, a drenagem está funcionando sim e funcionando muito bem, como você vai poder ver nas imagens do Sérgio Vieira. Hoje o treino aconteceu e aconteceu com portões fechados aqui no estádio Orlando Scarpelli, viu, Gustavo? O seu Coutinho optou aí por esconder aí as mudanças, mas a gente já sabe que não vai fugir muito daquilo que a gente já vem conversando durante a semana. Os principais desfalques, o Cleiton aí suspenso pelo terceiro cartão amarelo, assim como o Leandro Silva, lateral direita, também suspenso pelo terceiro cartão amarelo. Para o Cleiton, Carlos Alberto deve ser o substituto, depois que ele foi aí absolvido, depois da expulsão lá contra o Goiás, vai atuar um pouco mais adiantado, mas não de fato como um atacante. Dudu deve ser o único atacante de ofício nessa formação aí do Figueirense. No lado direito, no lugar de Leandro Silva, tem um substituto natural. Suellington vai dando um pouco mais de ofensividade para o time, perde um pouco ali na parte defensiva. Mesmo assim, o Figueirense precisa da vitória contra o Santos e, por isso, pode ser aí um ponto positivo. Paulo Roberto e Denner já estão à disposição do técnico Hudson Coutinho, mas devem começar no banco de reservas para esse jogo. O Iago é quem deve começar ali como volante ao lado do João Vitor. Essas as primeiras informações do time, depois vão ser ampliadas aí na matéria do Eduardo Prestes, mas também falando agora de ingressos, viu, Gustavo? Foi mantida uma promoção depois que o preço foi um pouco elevado nos jogos de Flamengo e também de Corinthians. Agora é promoção de ingressos. R$60 inteira e R$30 a meia aí para o torcedor que vier comprar esse ingresso com a camisa do Figueirense já consegue comprar a R$30 e também o sócio que estiver em dia com o Furacão também compra aí esse ingresso a R$30. Apenas para o setor coberto que é R$120 a inteira e R$60 a meia. Vendo por aqui que por enquanto as vendas estão tranquilas, viu? A torcida do Santos não é tão grande assim quanto a do Flamengo, nem quanto a do Corinthians, por isso a procura de ingresso no setor visitante também não é assim tão grande. Mesmo assim, essa venda deve aumentar aí para amanhã, principalmente, e aí os ingressos estão à disposição, lembrando, R$60 inteira, R$30 a meia. Depois a gente volta aí para falar de gente que está saindo do Figueirense, viu, Gustavo? Tem gente saindo, é? É, exatamente. Daqui a pouco estão as informações com o Lucas Miranda, ele continua ao vivo com a gente, direto do estádio Orlando Scarpelli. Torcedor do Figueira fica conosco, assim como os demais torcedores, evidentemente. Cláudio Nunes Miranda, Figueirense e Santos. A venda de ingresso está fraca, Polivalente. Eu espero que o torcedor do Figueirense compareça. Logicamente, com relação ao Santos, o Santos que faz uma excelente campanha no Campeonato Brasileiro, que com Dorival Júnior tem outra cara. O Santos está muito bem na Copa do Brasil, praticamente já classificado. Nessa semifinal, fez o primeiro jogo fora de casa, fez 3 a 1 no São Paulo. E o Santos, que não deve vir com o time principal aqui para a capital, o que é muito bom. Se fala em nomes aí de quem poderia ser poupado ou não? Não, está se escondendo isso. Ontem foi feito o famoso CK, o exame de CK no Santos, mas já sabia, o Dorival Júnior tem antecipado isso em entrevistas que deu antes mesmo do primeiro jogo com o São Paulo. Ele diz que o Santos
foi muito prejudicado, jogou numa quinta-feira, depois jogou num final de semana pela manhã contra a equipe do Goiás, jogou às 11 da manhã, no segundo tempo o time sentiu demais o ritmo e não conseguiu tirar proveito daquele jogo que foi muito bem no primeiro tempo. Então ele entendia que agora, entre Copa do Brasil e essa rodada do brasileiro, ele deveria poupar alguns jogadores. Vai poupar, não está claro quem vai ser poupado, mas se sabe que o Santos não deve ter Lucas Lima, pelo menos isso. E isso, essa informação muito interessante. Lucas Lima é o cara que propõe o jogo do Santos, a saída de bola dele é muito boa e é um jogador diferenciado. Se não vier Lucas Lima, já ganha o Figueirense. Figueirense tem que ter o apoio maciço do seu torcedor. Não se admite a não presença do Dr. Alvinegro nesse jogo, porque jogo importante para buscar a permanência na Série A. Até porque a previsão do tempo para amanhã é otimista, é de sol aqui em Floripa. Aliás, estamos comemorando quase 24 horas sem chuva. Por incrível que possa parecer. Aqui em Florianópolis. Para comemorar mesmo aqui em Florianópolis, e parece que no restante do estado também isso vem acontecendo, pelo menos nesse final de semana, a expectativa de trégua, e isso é muito bom para todos nós, principalmente para aqueles que vêm sofrendo com as fortes chuvas em Santa Catarina. Mas, com a drenagem boa, com o gramado em boas condições, o Figueirense, no Hudson Coutinho, tendo fechado durante todo o tempo, mas se sabe, deve ter Suellington na direita, deve ter a presença lá na frente do Carlos Alberto, vai buscar um bom resultado. É imprescindível a vitória do Figueirense contra o Santos. Próximo jogo é muito complicado, fora de casa, em Curitiba, adversário direto. Então tem que fazer 3 pontos nessa partida. Claudio Ni, a gente imagina que um Figueirense atuando contra o Santos, que seja o time misto ou principal, independente disso, só tem um resultado de Figueirense focar agora. A vitória, porque está numa situação extremamente delicada na tabela. Que enfrentou três oportunidades contra o Santos esse ano, duas pela Copa do Brasil e uma pelo Brasileiro. Foi derrotado nas 3 oportunidades, mas apresentou um bom futebol. No Scarpelli, chegou a apresentar um bom futebol, perdendo por 1-0, e mesmo com um time misto, jogando lá em Santos, em São Paulo, aliás, jogando para Caimbu, acabou surpreendendo em determinados momentos, apresentando também um bom futebol. Se tiver garra, se tiver marcação, sair de jogo consciente, acho que o Figueirense tem condições sim de vencer o Santos. Vai ser um jogo muito difícil, independente se tem o principal ou não. Já se sabe, não deve ser o principal. E isso Dorival Júnior já tinha antecipado, mas não antecipa quem é que fica fora e quem é que vem para o jogo. Vamos saber provavelmente hoje à tarde. Tá aí as imagens do estádio Lance Capelli, imagens que demonstram que o estádio Lance Capelli, nesse momento, tem um gramado perfeito. Logicamente, se a bola fosse rolar hoje, a dificuldade seria maior. E fica um pouco pesado, né? Porque você imagina que estaria pesado. Amanhã, quem sabe, já em melhores condições. O sol saiu timidamente aqui na capital, né? No momento não temos sol, saiu timidamente, mas acredito sim que esse gramado vai oferecer todas as condições para um grande jogo. Quem é que tem um time mais leve? O time do Santos. É um time que corre, que tem muita qualidade. Tomara que o Renato não vinha, que o outro cara está jogando demais, gente. Está jogando o Renato, é algo impressionante. Se não foi o Ricardo Oliveira, melhor ainda, e o Gabigol aí fechou. O Ricardo Oliveira, eu não tô lembrado se o Ricardo Oliveira marcou contra o Figueirense. Eu acho que ele não marcou contra o time do Figueirense. Também acho que não. Então, pode vir. Então pode vir. Mas aí, já que ele não fez no Santos, vai ter razão fazer nesse Pugamento. Tomara que não, vai ser, olha, eu tenho certeza de um grande jogo, de muita emoção, e tenho expectativa que o torcedor do Figueirense corresponda, porque é o momento realmente marcar a presença. E o Gabigol tá suspenso, então esse aí, que bom, né? Excelente notícia. Opa, que notícia. Excelente notícia. O Vieira já fica sabendo então que o Gabigol está suspenso. A gente vai falar mais de Figueirense no programa de hoje. O Lucas Miranda vai seguir no estádio Orlando Scarpelli. Agora eu queria conversar com o Claudio Ni Miranda sobre a situação da Chapecoense. Um time que está jogando paralelamente ao Campeonato Brasileiro, a Copa Sul-Americana, e tem encontrado, para variar, problemas na logística. O que aconteceu foi o seguinte: o time tentou pousar ontem em Chapecó, não conseguiu, o pouso foi feito em Florianópolis, e aí às 6 horas da manhã partiu aquele famoso busão para Chapecó, aí são 8 horas de viagem praticamente. O que pode mudar, inclusive, o que havia sido planejado pelo Guto Ferreira. Inicialmente ele teve uma conversa com a direção da Chapecoense, para saber se usaria ou não o time principal contra o Avaí. Por quê? Porque o Avaí tem a expectativa de um bom resultado em Chapecó. E a Chapecoense ser o jogo do alívio no Campeonato Brasileiro. Uma vitória dá muita tranquilidade para a Chapecoense. Sim. Agora, se foi, depois do jogo, depois da conversa com a diretoria, ficou confirmado o seguinte: Chapecoense vai com o time principal. Agora, depois disso que aconteceu, eu não acredito. Já sabia que Kleber Santana estaria fora, tomou o terceiro cartão amarelo. Sim. Chapecoense teve expulso naquele jogo contra o Grêmio, então seria mais uma alteração a ser feita. Mas eu não acredito que a Chapecoense tenha condições de colocar o time principal contra o Avaí, até que quarta-feira tem o River Plate na Arena Condá, onde a Chapecoense ainda vive a expectativa e a esperança de conseguir um bom resultado e quem sabe a classificação. Um time misto,
muito interessante também para o Avaí. Chapecoense, entre os catarinenses, tem melhor grupo de jogadores. O time do Chapecoense é um time muito bom. Sim, é um time forte, com condições de apresentar um bom futebol. Mas para o Avaí é melhor enfrentar um time misto nesse momento do que enfrentar o time principal do Chapecoense, embora cansado. E o Avaí hoje pela manhã fez um treino fechado no estádio da Ressacada. As alterações, aquelas que a gente sabe, né? Aquelas que vinham sendo faladas durante a semana e foi confirmada praticamente ontem, né? O que me causa estranheza é ainda a indefinição desse time do Avaí. Qual é o time principal do Avaí? Qual é o time titular do Avaí? Ainda existe uma indefinição. O Gilson Kleina, ele vem patinando nesse sentido, né? Parece que nesse momento ele perdeu um pouco a sua convicção com relação ao esquema tático e com relação ao time do Avaí. Mas mesmo assim, o Avaí tem que fazer um bom futebol, o Avaí tem que buscar o resultado. Se não tiver bom futebol, tem que ser na garra e na força, porque o Avaí precisa pontuar em Chapecó. Se buscar a vitória, logicamente é muito melhor, mas precisa pontuar. As últimas atuações do Avaí foram decepcionantes. Os 10 dias de paralisação do Avaí, você não viu nada novo, você não viu nada que realmente deixasse o torcedor do Avaí um pouco mais confiante. É, até porque assim, esses 10 dias também foram bastante prejudicados por conta da chuva, não? Ah, não, você diz aquela parada lá, aquela inicial. Eu estou analisando essa semana agora. Semana que ele talvez teria uma semana cheia para trabalhar, assim como o Figueirense foi muito prejudicado, mas os outros times também, pela chuva. Mas aquela parada você poderia trabalhar. Sim, não, porque agora assim, você teve a semana cheia, teve, com muito prejuízo pela chuva, mas naquela parada que você tinha que ajeitar o time para tentar colocar de outra forma. O Avaí voltou muito mal. É verdade. Meio-dia 42 minutos e também tem o Joinville Polivalente, que vai jogar com o Internacional em Porto Alegre. O Joinville é cada jogo uma decisão a partir de hoje. E sem Argel na beira do gramado, né? Tá suspenso, né? Foi suspenso. Quem vai dirigir o time do Inter na beira do gramado é o Galego. Já fez isso aqui no Figueirense em duas oportunidades. Fez isso, se eu não estou enganado, no time anterior, que o Argel treinou também em duas oportunidades. Então, ele já conhece, sabe que quer o Argel. E esse Argel está sendo, em alguns momentos, o torcedor diz, é o cara pro Internacional. E outros dizem assim, não tem nada a ver com o Internacional. Mas como vem de vitória para cima do Flamengo, torcedor está confiante, dentro de casa contra o Joinville. Agora tem uma situação, o jeito de jogar do Internacional dificulta quando joga contra equipes de menor porte, e isso acontecia sempre com o Argel. O Argel treinando o Figueirense tinha mais facilidade de jogar com time de grande porte do que time do seu porte, de menor porte. E aí, hoje vamos ver como vai se comportar esse Joinville e também o Inter no sábado. O Joinville, cada jogo é uma decisão, como você disse, cada jogo é uma cidade de vitória. Agora um crimezinho lá, vou te falar, hein, coloca pro Joinville, você imagina, o Joinville em dois jogos fez 6 pontos dentro de casa. Eles conseguem uma terceira vitória com 5. Seria algo impressionante. Só que o Joinville, o retrospecto do Joinville fora de casa é muito ruim. E nesse retrospecto fora de casa é que o Joinville continua na zona de rebaixamento. Ele vai falar sobre todos esses times, sobre o Figueira, sobre a Avaí, sobre a Chapecoense, sobre o Joinville. Foi apenas uma introdução do que será a rodada do fim de semana. O campeonato está se afunilando cada vez mais decisivo. Meio-dia 43, a gente vai para uma rápida parada. Depois do intervalo tem muito mais, inclusive informação da terceira divisão de Santa Catarina. Importante informação para o torcedor que gosta da terceirona. Sai daí não. Estou preparado e se optar por mim eu vou tentar fazer o meu melhor. Procurar ser mais eficiente que o nosso adversário. Tanto para nós vai ser difícil quanto para eles. Então, desde que eu comecei guerra... Ao longo da minha carreira eu joguei mais à frente, joguei... Mas um pouco vindo de trás com a bola. E após a derrota contra o River Plate e uma longa viagem de Buenos Aires, a Chapecoense está voltando de ônibus da capital catarinense. Voltamos com o Jogo Aberto SC, meio-dia 46. O assunto agora é o Criciúma. Após mais de 120 dias de espera, tem um jogador que está voltando à titularidade no Tigre, hein? 4 meses. Esse foi o tempo que o lateral direito Ezequiel ficou esperando uma chance no Criciúma. Desde a vitória contra o Luverdense lá no primeiro turno, na estreia do então técnico Petkovic, ele vinha apenas treinando como terceira opção na lateral. Com a dispensa de vários atletas e a suspensão do Maicon Silva, enfim, ele ganhou uma oportunidade. Jogador, é difícil não estar jogando, né? Mas eu procurei fazer o meu melhor e deixar ficar tranquilo. Claro, o cara fica ansioso, querendo estar jogando, mas
Não adianta você estar ali ansioso e não estar trabalhando, não estar preparado. Então eu acho que eu estou preparado e se optar por mim, eu vou tentar fazer o meu melhor. Apesar de ter sido revelado nas categorias de base do Tigre, Ezequiel já rodou por outros clubes para ganhar experiência. No Oeste, foi treinado justamente por Roberto Cavallo, hoje técnico do Criciúma. É um cara que faz o simples, não inventa, então dá confiança para os jogadores, acho que isso é o mais importante. Muito bem, falado do Criciúma, agora vamos destacar um evento espetacular que vai acontecer nesse fim de semana na Praia de Jurerê Internacional, aqui na Ilha de Santa Catarina. É o evento Rei e Rainha do Mar. E para falar com a gente sobre o evento, quem está aqui é o Gabriel Fragomene, ele que é atleta, vai disputar a competição. Gabriel, um evento que mistura corrida na areia, stand-up paddle, natação, evidentemente. E a rapaziada que gosta de misturar os dois também vai pro esquema. Como é que tá a preparação? Você que vai participar do evento, é de Floripa, anfitrião dessa festa aí. Sim, sim, vou participar aí pela quinta vez do evento, né? Ele vem acontecendo no Rio de Janeiro e agora aterriza aqui em Floripa. Pela primeira vez, né? Um piloto aí da organização e tem tudo para dar certo, né? Cláudio Miranda, a fera tá com a gente. E essa opção por Florianópolis aconteceu por quê, Gabriel? Olha, eu acredito que pelo potencial atrativo natural de Florianópolis, como turístico, e está crescendo cada vez mais aqui os adeptos, né, de natação em águas abertas. Eu treino na equipe da Universidade Federal, então a gente que está no meio vai vendo essa evolução, né, bem interessante. Essa participação da Universidade Federal, que você usa a estrutura para treinar, é uma estrutura adequada, porque a gente sabe também na Unisul tem uma estrutura bem bacana, mas a Universidade Federal também disponibiliza uma estrutura legal para treino? Tem mais do que o nosso ambiente é no mar. Muda muito? Muda muito por causa da flutuação, se engolir uma água salgada já é diferente, uhum. Pode ter marola, tem muitas variáveis no mar. Eu treino também no mar, pelo menos de 2 a 3 vezes, né? Uhum. A gente tem roupa também, né, para treinar no mar, se prepara, e a estrutura da Unisul também é boa. Aqui tem uma boa estrutura para treinamento. Essas imagens aí, Claudine, são do evento Rei e Rainha do Mar, que aconteceram e vem acontecendo já há algum tempo no Rio de Janeiro, como o Gabriel destacou ainda há pouco, pela primeira vez vai acontecer fora da capital carioca, vem para Floripa, Claudine. Você tem só atletas profissionais, semi-profissionais, como é que funciona? Funciona dessa forma mesmo, Claudine. Tem atletas profissionais, que são os atletas olímpicos, né, que tem toda... Teremos algum aqui em Floripa? Eu não tive acesso à listagem de inscritos. É bem provável que sim. É bem provável que sim. Quando se fala em Floripa, todo mundo quer vir, né? Mas é bem dessa forma. Tem semi-profissional, profissional, tem só amador, adepto, esporte, né? Então, simpatizante, sim. Ô, Gabriel, fala pra gente das categorias. Me ajuda a lembrar. Sim. Eu sei que tem natação, né, em mar aberto. Natação, só um parênteses do estado, natação é 1000, que é o sprint. Certo. 1000 metros. Sprint em 1000 metros. Pois é. Nossa senhora. Ah, sprint 1000 metros no mar, né? Eu acho que a condição vai estar legal. Jurerê é uma praia brigada, foi uma escolha acertada da organização. Eu e o Cláudio vão comprar uma piscina de plástico, o Nicolás já vai estar lá. Aí tem os 2000 metros, que é o Classic. Ah, certo. E tem o Challenge, que são 4 mil. Ah, tudo dividido por categorias também, de também, idade. Também por idade. De 5 em 5 anos vai sendo dividida. Tem o geral, os campeões gerais, do primeiro ao terceiro. Uhum. E tem categorias por idade. Eu vou participar do Challenge, que são 4 mil. Dá uma volta de 2 mil, corre na areia, faz uma interação com o público, né? E depois volta para mais uma volta. Aí mais 2 mil. Mais 2 mil. Ele, você está em 2 mil, corre na areia, interage com o público, mais 2 mil. Não é uma corrida igual do futebol, assim, que vocês estão mais acostumados. Não é trote. Não é trote. É uma corrida mais de interação com o público, para fazer uma hidratação e já volta para os outros 2 mil. Aí tem também, só para a gente registrar, o Beach Biathlon. Que mistura corrida na areia e mais natação. Um quilômetro e meio de corrida e 1000 de natação. E aí também tem o stand-up paddle, que vem sendo usado aqui. Isso. E tem mais algum? E só a corrida na areia, né? Só a corrida na areia. São esses. E evento rainha e, Rei e Rainha do Mar. Quem é considerado Rei e Rainha do Mar? Como é que se chega a essa conotação? Boa pergunta. No final do ano tem a etapa só com os atletas que mais se destacaram. São atletas de vários países, tem italianos, tem argentinos, então tem uma pré-seletiva toda, né, que é feita. Então, na etapa final, que é em dezembro, lá em Copacabana,
E eles nadam em duplas, sempre um masculino e um feminino. O Brasil já foi bicampeão, né? Tá bicampeão ainda. O Gabriel, tão modesto que é, Claudinho, não destacou que na última etapa no Rio de Janeiro, que é super concorrida aquela etapa, a categoria 35, 39 anos, que a rapaziada fera demais, levou a melhor, né, Gabriel? Legal, parabéns, legal. Representando Floripa. Obrigado. E quem sabe nesse fim de semana leva de novo. Vamos estar lá de novo para chegar lá em cima. Que horas que é a largada ali no Taiko em Jurerê Internacional? Inicia a partir das 8 horas, Gustavo. A largada é espetacular, né? É bonito, né? É bonito de ver. Todas as largadas são bonitas. O stand-up paddle, aqueles pranchões, todo mundo saindo junto, a natação, é vibrante. E tem toda a estrutura lá no local, tem barracas, tem ações ecossociais. Legal. Então é interessante muito... ver essa movimentação também. Isso é legal. Preparativo antes de ir da largada. Levar a família, passar o dia lá, é bacana assim. Isso. E vai ter, a gente imagina, um tempo mais ameno, né? Um tempo mais ameno. Exatamente. Valeu então, Gabriel. Grande abraço, obrigado pela participação aqui com a gente e tenha sucesso na sua carreira, viu? Obrigado. Boa sorte, Gustavo. Pensou em fazer os 15 metros da piscina do condomínio dele hoje? Não dá. Já pra tentar, mas não deu. Não deu, rapaz. Eu fiquei encorajado. Olha o outro lado da borda, parece que não acaba nunca. Aquele negócio é impressionante. Vou voltar a falar de futebol agora. O assunto é o Joinville. Então você vai lá na pré-jurê internacional, hein? Participa desse grande evento. Rei e Rainha do Mar, que tem o apoio da Band FM de Floripa. O Joinville terá mudanças para encarar o Internacional lá no Gigante da Beira-Rio. Em relação ao último jogo contra o Figueira, são duas mudanças. Naldo voltando de lesão no lugar de Cadu, que está suspenso, e Marcelinho Paraíba voltando de suspensão no lugar de Marion. O Jack, que vai tentar vencer o Internacional pela primeira vez em Porto Alegre, foi confirmado pelo técnico PC Guzmão na coletiva de hoje de manhã. A surpresa, ou algo a mais, portanto, não vai estar na escalação, e sim na atitude do time. Dentro do nosso objetivo, procurar ser mais eficiente que o nosso adversário, que também está na luta lá. Conseguiu um resultado extraordinário fora de casa contra o Flamengo e vem com toda a determinação para poder também ter esse objetivo. Então a gente tem que ser mais eficiente, mais ligado, mais determinado, mais em tudo. A verdade é o seguinte, Cláudio, que não dá para negar que o Joinville, no âmbito emocional, na questão emocional, que você tá no Z4 e isso abala e abala muito, deu uma amenizada bacana, 2 vitórias seguidas, né? Até porque fez aquilo que projetou. Qual foi o projeto de Joinville? Conseguir 100% de aproveitamento contra dois adversários diretos, Coritiba e Figueirense. Não deixou nenhum dos dois distanciar. Os dois, aliás, chegou muito mais próximo. Então, por tudo isso, o Joinville fez o seu papel. Se vai conseguir o seu intento, é outra situação. É muito difícil, é muito complicado, mas jogando fora de casa. Se conseguir 100% de aproveitamento nesse jogo contra o Internacional, ou seja, os 3 pontos, o que acontece? O Joinville vai transcender, vai passar daquilo que é a expectativa. Aí sim começa a acreditar um pouco mais na possibilidade de manter a disputa da Série A no próximo ano. Particularmente, continuo não acreditando, mas cabe ao Joinville dizer que eu estou totalmente errado. Pra cima dele, Jack, quem sabe uma vitória lá pra fazer história mais uma vez e pra conseguir um bom resultado pra dar uma amenizada nessa fuga do rebaixamento. Meio-dia 55, vamos pra uma rápida parada e a informação acerca da terceira divisão verá sequência, hein? Você que curte terceira divisão aqui de Santa Catarina, uma informação muito importante, sai daí não. Domingo já tem clássico catarinense. A Chapecoense recebe aqui na Arena Condá o Avaí. Vamos brigar até o final para tentar o 3 pontos. Ao longo da minha carreira eu joguei mais à frente, joguei mais um pouco vindo de trás com a bola. Isso é Jogo Aberto SC. Valeu! Voltamos com o Jogo Aberto SC e agora para falar do jogo Chapecoense e Avaí, que vai acontecer domingo na Arena Condá. Chapecoense encontrou sérios problemas de logística para chegar até Chapecó na volta de Buenos Aires aqui para Santa Catarina. Vamos conversar com Elisandra Vissoto, ela que tem as informações e atualiza a situação da Chape. Boa tarde, Elisandra! Boa tarde, Gustavo. E após a derrota contra o River Plate e uma longa viagem de Buenos Aires, a Chapecoense está voltando de ônibus da capital catarinense. Isso porque o voo em que o elenco verde e branco estava não pousou aqui em Chapecó na noite desta quinta-feira. O treino que seria realizado hoje foi cancelado. Amanhã, o Verdão do Oeste volta a se reapresentar, treinar e concentrar, porque no domingo já tem clássico catarinense. A
Chapecoense recebe aqui na Arena Condá o Avaí. E o Verdão do Oeste conta com o apoio dos torcedores para conquistar mais 3 pontos e se afastar ainda mais da zona do rebaixamento. Voltamos ao estúdio em Florianópolis. Obrigado, Elisandra, pelas informações. Claudionir Miranda, essa situação da Chapecoense pesa na hora do jogo? Pesa e pesa muito. Claro que pesa. Você pega uma Chapecoense que saiu de Porto Alegre, foi direto a Buenos Aires, na Argentina, veio, tinha uma expectativa de chegar a 1 da manhã em Chapecó, que já seria sacrificante, ficou durante toda a madrugada em Florianópolis, 6 da manhã, acabou embarcando para a cidade de Chapecó. Pesa de ônibus. Pesa demais, meu amigo. Nós já fizemos circuito inúmeras vezes com relação a Chapecó Florianópolis e sabemos o que é fazer, principalmente no momento de chuva que vivemos em todo o estado. Você imagina a condição da estrada, a dificuldade para chegar a Chapecó. Então, por tudo isso, pesa demais essa viagem a Chapecó. Por isso, eu acredito que aquela estratégia inicial que foi feita logo depois do jogo com o River Plate, a diretoria se reuniu com o Ferreira e acabou afirmando que o time iria jogar o time principal contra o Avaí, não vai mais acontecer. Essa tarde, a definição deve ser outra e o time da Chapecoense, que vai ser oficializado só amanhã, deverá ser um time totalmente diferente daquilo que conhecemos. Melhor para o Avaí, que pode tirar proveito. Muito bem, agora vamos falar do adversário da Chape, o Avaí, que aproveitou a semana, viu, Polivalente, para se acostumar com o ingrediente que deve ter durante o jogo, a chuva. Fugir da água é impossível. A semana de trabalho foi cheia, mas cheia de chuva também. E a previsão para domingo lá no Oeste, adivinha? É, o cenário do jogo, que já era dramático por causa da luta pelo rebaixamento, fica ainda mais dramático por causa da chuva que vai cair em Chapecó. Mas um dos jogadores que vai voltar, Anderson Lopes, não tá com medo de se molhar, não. Ele fala que para esse jogo, a palavra é adaptação. Não tem jeito. Quando é chuva, a gente tem que se adaptar mais rápido e tentar jogar dessa forma, né? Então, tanto para nós vai ser difícil quanto para eles. Então, desde campo vai ser guerra e vamos brigar até o final para tentar o 3 pontos. Eduardo Neto e Antônio Carlos são os outros dois que voltam de suspensão. A novidade deve ser Jubal ao lado de Antônio Carlos na zaga, com Emerson ficando no banco. Chuva pra todo mundo. Eu só tenho uma expectativa, viu? De tempo bom em Chapecó no domingo. É? Até porque nas últimas vezes que o Lucas Miranda apareceu aqui falando sobre tempo, todas as vezes ele errou. Ah, então tá certo. E ele vai estar em Chapecó conferindo. Vamos ver se realmente o Avaí vai enfrentar essa chuva toda. Em todas as oportunidades que ele apareceu aqui falando, olha, vai chover. Não choveu. E quando ele disse, pode ficar tranquilo, o tempo é bom, choveu. Então você está dizendo que vai chover em Chapecó. Provavelmente não chove. O Avaí tem que jogar muito mais, hein? O Avaí tem que apresentar um bom futebol. Viva essa expectativa, até porque o Chapecoense vem modificado. Vamos então falar com o nosso menino do tempo. É ele, Lucas Puchalski. E aí? Fala, irmão. Lucas Miranda, viu, Gustavo? A gente continua por aqui no estádio Orlando Scarpelli, agora com um pouco de sol aqui em cima da nossa cabeça. Deu 24 graus a temperatura nesse momento e eu confirmo a previsão de vocês. Deve ser sol também para amanhã aí no jogo contra o Santos aqui no Orlando Scarpelli. Mostrando agora o gramado, olha lá. Tá rolando um corte de gramado de um funcionário aqui no Orlando Scarpelli, deixando tudo pronto para esse jogo contra o Santos. E falando a respeito desse jogador, o Carlos Alberto falou em coletiva ontem a respeito aí de renovação pro Figueirense pro ano que vem. Segundo ele, falou mais em tom de brincadeira, né? Mas que deve sim permanecer no Figueirense, tem muita vontade e para ele ficava aqui até o final da carreira. Pelo menos falou o Carlos Alberto em tom de brincadeira. Mas ele falou sério quando disse que a educação do povo aqui de Florianópolis a respeito aí de falar sobre futebol, já que ele deixou aí os gramados por um tempo, ficou lesionado, depois acabou sendo expulso no jogo contra o Goiás. Mesmo os torcedores que ficam na bronca com ele, falam com educação e isso ele aprecia muito. A respeito de outras renovações, o Alex Muralha, também que já tinha renovado em julho aí desse ano para até o fim de 2018 com o Figueirense, agora teve esse aditivo aí colocado na CBF e, portanto, continua no Figueirense agora de forma oficial aí até 2018, o Alex Muralha. E aí, a respeito de jogador saindo, vazou a informação de que Fabinho, volante do Figueirense, já acertou com o Internacional para a próxima temporada. Vai ficar aqui até o final desse ano, mas aí depois vai para o Internacional. Ele que já trabalhou com o Argel Fuchs lá na América de Natal, também no Figueirense, foi chamado pelo Argel agora e assinou com o Internacional. O Hudson Coutinho não gostou muito que essa informação tivesse vazado, mesmo assim falou que Fabinho está muito focado para esse jogo contra o Santos. E vocês já aí adiantaram algum material sobre o Santos, dizendo aí que o Gabigol realmente não joga, está suspenso pelo 8 gols. O Santos, que é o 4º melhor ataque do Brasileirão e vai enfrentar a terceira pior defesa, que é a do Figueirense,
aí para esse jogo. Mais informações, portanto, a respeito do Figueirense, agora você confere na matéria do Eduardo Prestes. Depois de ter o seu trabalho prejudicado pela chuva, enfim, o técnico Hudson Coutinho pôde trabalhar o time no gramado do estádio Orlando Scarpelli. Mas, como já é de costume, imagens apenas dos minutos iniciais do aquecimento. Tudo para esconder a escalação cheia de possibilidades para encarar o Santos. Para a vaga de Cleiton, que está suspenso, o mais provável é que Carlos Alberto atue mais adiantado. Ao longo da minha carreira eu joguei mais à frente, joguei mais um pouco vindo de trás com a bola, que é a minha posição de origem, né? Mas isso não quer dizer que eu não possa fazer uma função ou outra que o treinador queira. Já para o meio campo, com a volta de Paulo Roberto e Denner, que estão recuperados de lesão, o mistério vai ficar no ar. O treinador não deu pista alguma se vai manter Fabinho e João Vitor ou se volta com a dupla, que era titular até se lesionar. Carlos Alberto, em tom de brincadeira, quer encerrar a carreira por aqui. O que seria uma boa, tá jogando bom futebol, mas tem que continuar jogando, não pode ser expulso nesse jogo. Ele é muito importante. Valeu, Polivalente, grande abraço, Jogo Aberto SC de hoje fica por aqui. A gente volta na segunda-feira. Um ótimo fim de semana pra você. Tchau, até segunda.